Oi, seguinte, eu. Ai, que saco, tô sem bateria, vou ter que carregar e voltar aqui. Pera aí, carreguei uns 40 minutos. Essa bateria vai parar de funcionar daqui a pouco, mas enquanto não para. Então eu vou fazer maquiagem com coisas que eu tenho e não uso, que eu esqueci que eu tinha. Porque eu tô tão acostumada com as coisas que eu já uso normalmente, que eu nem fico testando muita coisa, mas eu voltei. Esse negócio de testar maquiagem, lembra quando eu amava? Comprava um monte, testava um monte, eu adorava fazer isso. Primer da Becca, que eles me mandaram. Eles me mandaram um monte de coisa. Há um tempinho. Eu também não sou a pessoa que fica mostrando recebidos, né? Tá. Vou deixar isso aqui secando e vou preparar os meus olhos. Vou usar o meu Radiant Creamy Concealer da NARS como base de sombra. Gente, a pessoa usa até sombra hoje. Tem noção? Tem tempo que eu não faço uma sombra. Faço uma sombra, tem tempo que eu não faço uma coisa diferente nos olhos. Não tenho nem primer de sombra. Eu acho que o corretivo do its job, sabe? Faz o trabalho. Então, deixa eu perguntar pra vocês uma coisa. Me contem o que, que vocês mais gostam de maquiagem. Tipo, eu perguntei no meu Instagram outro dia, porque eu queria saber mesmo. Porque eu fiquei pensando. Eu sou a pessoa que. Juro, isso é tudo de sombra que eu tenho. E eu não uso. Aliás, eu não tenho nem pincel. Eita, eu não tenho nem pincel. Aqui comigo em Los Angeles, no Brasil, eu tenho. O que que vocês mais compram? Eu compro muito batom. Vamos lá, seguinte. Não sei o que eu vou fazer. O que que será que eu quero fazer? Eu tenho algumas opções. Eu comprei essa paleta da Pat McGrath. Perfeita! Eu até postei no meu Instagram uma maquiagem usando isso aqui. Chegou a guru de maquiagem. Não sei se eu quero usar meu roxo, que é perfeito, ou se eu quero usar esse aqui, que é muito lindo também. Vou usar esse aqui. Meu sonho era ter um pincel de espumar nesse momento. Ai, fazendo merda, né? Pra variar. Não, eu fiz besteira. Me perguntem se vocês acham que eu sei o que eu tô fazendo. Resposta é não. Problema porque eu vou passar base, corretivo, etc. Fazendo aqui um smoke eye igual quando eu ia pra balada em 2000. Gente do céu, quando é que eu ia pra balada? 2009, 2010. Meu Deus do céu. Gente do céu, quem era de São Paulo? Lembro das baladas daqui. Daqui não, né? Porque eu moro em Los Angeles. The Box, sexta e sábado. Fun fact que eu não comentei na internet, meu irmão era dono do The Box. Quem lembra do The Box? Segura, isso aqui tá horrível, mas vai ficar bom. Eu acho. Ai, essa sombra é muito linda. Parabéns, Pat McGrath. Pera, essa sombra que eu usei é a Blue Blood dessa paleta da Pat McGrath. Que é uma paleta mini, porque eu não tenho opção de comprar grande, que custa 125 dólares da Buxom. É a Buxom que fala que eu montei. Não sei o nome da cor. Vou pegar esse marrom aqui brilhoso. Vou botar aqui no meio. Gente, que blogueira de maquiagem. Chegou. Ai, minha bateria tá piscando de novo. A gente vai aqui fazer essa maquiagem até a bateria piscar. Aí eu vou carregar de novo e depois eu volto. Vou pegar esse daqui, que é um champanhezinho. Vou misturar com o mais claro da minha paleta também. Aí eu vou dar
dar aquela esfumada aqui em cima. Nossa senhora, nem lembro a última vez que eu... Ai, fiz merda aqui. Nem lembro a última vez que eu usei um monte de sombra assim. Aí, vou pegar preto. Como eu só tenho um pincel, agora eu posso usar o preto. E vou esfumar a base dos cílios. Tipo um delineador, dá pra ver? Escureceu o cantinho externo. Isso porque na minha cabeça eu ia fazer uma maquiagem colorida. Desculpa, mas eu volto com o tutorial da maquiagem azul, gente. Sabe por que me inspirei? Vou mostrar pra vocês. Mas essa foto agora tá me deixando assim, ó. Christian Bale nos anos 90. Que é essa maquiagem perfeita? Referência é tudo, né? Minha outra paleta da e.l.f., que é uma das únicas que eu tenho. Peguei o mais claro. Dá uma esfumada aqui, isso aqui. Ninguém quer borda nessa zoeira aqui, não. Eu vou fazer um delineador, tá? Mas isso aí não tem segredo. Será que eu faço delineador inteiro? Eu não faço delineador inteiro há anos. Hoje vai ser o dia. Vou fazer um delineado inteiro. Não sei ensinar. Então vou aproveitar esta deixa. E vou colocar meu celular pra carregar. Meu celular não. Câmera pra carregar, fazer meu delineado e já volto. Minha bateria já tá em dois palitinhos aqui. É um vídeo meu inteiro reclamando a bateria. Tá, eu fiz um delineado. Meio que qualquer coisa. Não sei o que eu tô fazendo. Tá ridículo? Pode ser que seja ridículo. Ah, eu, tudo errado. Usando da Kat Von D, delineador que eu adoro. Eu queria muito usar essa daqui, só que eu acho que ela vai ficar escura pra mim, porque eu não tô bronzeada agora. Vou usar, vai ser a Lingerie Depot. Sempre misturo ela com outras bases. E faz, tipo, muito tempo que eu não uso ela sozinha, então vai ser isso que eu vou fazer agora. Vou usar esse pincel. O que que é, gente? Real Techniques, esse pincel. E eu não vou colocar música. Porque eu não tô a fim de desmonetizar esse vídeo, não. Que cor que é a minha? Se é que isso importa. 01. Eu gosto muito de base mais leve. Um dos meus maiores pesadelos é sentir que eu tô com base no rosto. Por isso que geralmente eu não uso base. Eu uso tint ou eu misturo um milhão de coisas, tipo hidratante, com cor, com base, com um monte de coisa pra ficar super leve, porque, sério, é o meu maior pesadelo. E essa aqui é ótima. Eu adoro essa base. Essa e a do Giorgio Armani também eu gosto muito. Que, tipo, ela cobre, que também não é uma das minhas coisas favoritas. Eu adoro base leve, mas tem vezes que você quer uma cobertura maior, né? Até eu que não gosto muito, às vezes eu quero. Dúvida. Será que eu passo um pouquinho de sombra embaixo? Porque eu gosto desse, sabe? Eu sinto que quando você passa sombra embaixo, aumenta o olho, mas não deixa gatinho. Acho que eu vou dar uma escurecida nesse cantinho. Vou usar a paleta da e.l.f. Poderia ser a outra, mas essa daqui tá mais perto. Pra escurecer do preto aqui. Ai, fiz merda. Lógico. Não posso ver uma coisa quieta que eu já quero fazer merda. Tipo, na minha vida. Um bronzer que eu tô gostando muito da RMS. Eu amo a RMS muito. E esse bronzer é novo. Eu vou fazer um contorno com ele. Eu não vou fazer um contorno cremoso como eu... Nossa, fudeu, caguei. Não vou fazer um contorno... Ai, que saco que eu estraguei minha pele. Olha como manchou. Ué, mas não me decepciona vivo aqui não, mano. Mas pincel da base.
É, foda-se, vai ficar assim mesmo. Nem sei o que eu tava falando. Ah, não vou fazer cremoso como eu sempre faço. Vou fazer com esse daqui, essa cor é a... Madeira. Madeira bronzer. Vocês acham, né? Eu tenho plástico no nariz, mas... Caminho sem volta. Blush. Não, vou deixar assim mesmo. Olha como eu estou... Ai, confusa. Vou fazer sobrancelha com esse negócio da Anastasia com cor. Geralmente eu faço, tipo, um pincel, um lápis, né? E um gel incolor pra deixar no lugar. Hoje eu vou fazer... Hoje. Tô fazendo com isso aqui direto. Porque eu só pentei pra cima, já dou uma corzinha. Eu pensei em colocar cílios postiços, mas aí eu pensei que é tipo o The Sims, sabe? Que você coloca o código lá da vida. Life. Como que era? Exclamação, blá blá blá, pra você ganhar dinheiro. Mesma coisa. Qualquer maquiagem com cílios postiços fica linda, gente. Então eu não vou colocar, não. Tem um desse corretivo aqui, Age Rewind, comprei recentemente. Não tenho muita opinião formada sobre ele. Antes eu amava, aí eu parei de gostar. Gente, eu só trabalho aqui. Não, mas falando sério, eu acho que ele dura muito pouco. Sabe? Ele é muito. Ele é levinho e tá, tal, blá blá blá, mas ele dura muito pouco na pele. Pra mim, pelo menos. Posso estar completamente errado. Pode ser que funcione pra você. E funcionar pra você, cara. Acho que é isso que importa, né? Meu Deus, eu virei guru de maquiagem. E agora? Será que eu faço meu cabelo? Não, né? Vou usar o Warm Soul. Gente, lembra que a Julia Petit só usa Warm Soul? Perfeito. Eu não uso blush, geralmente vocês sabem, né? Já tive minha época de blush, aí eu parei. Será que esse é o retorno? Talvez, né? Porque agora eu sou guru de maquiagem. Vou usar Better Than Sex. Como eu falei, né? Eu preciso muito de um Curvex também. Outra coisa. Eu me livrei de muita coisa. E muita coisa eu deixei no Brasil. Curvex é uma delas. Ai, ninguém quer me ver fazendo rímel, né? Peraí, vou passar rímel e já volto. Antes que minha bateria acabe de novo. Passei meu rímel aqui. Passei o Better Than Sex. E aí... O que eu ia falar? Ah, então. Eu ia passar isso aqui da Dior. Que eu nem lembrava que eu tinha. Vou colocar só o gloss. Esse aqui é o... Fenty Glow. Espero que vocês tenham gostado do tutorial, porque eu sou guru de maquiagem agora. Deixem aqui recomendações de tutorial, porque agora eu sou guru de maquiagem. Tá, parei.